Olá, preciosas e preciosos, sejam bem-vindos a mais um vídeo no nosso canal. Gente, o vídeo de hoje eu vou estar fazendo uma pequena faxina aqui em casa, uma organização. Hoje é segunda-feira, tá, gente? Domingo eu fiz as coisas, fiz almoço aqui em casa, mas a casa já tá meia desorganizada de ontem à noite e de hoje de manhã, né, que as crianças já foram pra escola, meu marido já levou elas pra escola. Hoje eu não vou fazer o almoço, tá, gente? Eu vou fazer só mesmo a organização aqui da casa. Eu vou estar mostrando pra vocês, porque nós vamos almoçar fora hoje. Meu marido vem me buscar. Os meninos foram pra escola, meu marido foi trabalhar com o Isaac. Eu fiquei aqui em casa, com Deus. Então, vou estar organizando a casa, vou mostrar pra vocês. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Não se esquece de deixar o like de vocês, o comentário, de se inscrever no canal, você que não é inscrito, tá bom? Ative o sininho das notificações para que você seja notificado quando eu liberar um vídeo novo, tá, pessoal? Assistam o vídeo até o final pra vocês estarem me ajudando. Se vocês puderem também estar assistindo os anúncios, eu vou ficar muito grata a vocês, tá bom? Vou mostrar pra vocês como é que tá a casa aqui, gente, ó. A mesa tem vasilhas ainda do café da manhã. Aqui na bancada, eu tenho que estar guardando essa água sanitária, sabão que eu comprei pra lavar roupa hoje. E aí eu deixei aqui em cima, não guardei. Tenho que tirar esse lixinho daqui, lavar a louça. Tenho que limpar o fogão. O fogão tá sujinho. E a pia também tá com louça também, do café da manhã. E eu tô querendo, gente, eu vou ver se vai dar tempo, né? Porque eu tenho que terminar aqui antes de 11 horas. E eu já tô meio que bagunçada, gente. Tava lá fora botando a roupa pra lavar, tava estendendo algumas roupas. Tava querendo ver se dá tempo de eu lavar esses depósitos, mas eu espero que dê tempo. Tem que passar uma vassoura na casa, o banheiro tá lavadinho, tá, gente? A minha cama também tá arrumadinha. E aí, o que der pra me fazer, eu vou estar mostrando pra vocês, tá bom? Eu espero que vocês gostem. Você assiste o vídeo até o final pra estar me ajudando, tá bom? E sem mais delongas, bora pro vídeo que hoje tem organização na casa, gente. Vocês têm organização aí na casa de vocês também? Eu acho que sim, né? Porque numa segunda-feira, eu acho que o dia mais corrido da semana é segunda e sexta-feira. Então, bora lá deixar essa casa organizada, porque ela tá desorganizada, colocando tudo num lugar. Então, vambora comigo! Thank you.
tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you off my shoulders. Done with my cigarette from when all the smoke has cleared. I'm brushing away. Take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. You don't know how. You say we're taking on water. Yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim. No worries, let's go for now. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Preciosas, né? Terminei aqui de organizar a casa, gente. Agora falta só mostrar pra vocês como é que ficou. Não deu tempo de eu lavar os depósitos, porque meu marido já tá vindo me buscar. E eu tô cansada. Tô muito ofegante e cansada, gente. Porque assim, no vídeo pra vocês é rápido, né? Mas pra gente que tá aqui na luta, faxinando e gravando, mostrar pra vocês, é bem cansativo. Até mais do que só limpar a casa. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que ficou aqui a cozinha. Como é que ficou a sala, tá tudo limpinho, tudo organizado, tudo cheirosinho. Passei pano no chão, mas aí eu não mostrei pra vocês pra poder ter o meu serviço mais rápido, né? É, como vocês viram, lavei a louça, limpei fogão, limpei aqui a bancada, a mesa. Dei uma organizada lá no quarto, ainda tô lavando roupa, tá? A máquina tá batendo, falta terminar lá pra mim poder estender. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou a casa bem limpinha. Preciosas e preciosas, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, gente. Essa pequena faxina, organização aqui na casa, tá? A casa estava precisando, estava meio desorganizada, né? Como toda segunda-feira e como toda casa amanhece, né? Bem
de perna pro ar, né? Mas aí, graças a Deus, já terminei. Agora eu vou cuidar aqui que meu marido tá vindo me buscar pra gente almoçar. Porque nós não vamos almoçar em casa, nós vamos almoçar pra um restaurante lá perto do trabalho dele. E aí, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esquece, ó, de deixar o like de vocês. Isso é muito importante pro engajamento do nosso canal. Eu espero contar com a ajuda de vocês, tá bom? Preciosas. Eu espero que vocês também deixem o comentário de vocês. Se inscreva no canal, você que não é inscrito. Nosso canal está crescendo, gente. Bora botar pro nosso canal crescer mais ainda. Rumo ao 3.000K, né, gente? Tá bem pertinho. Eu espero fazer esse 3.000K ainda no próximo mês, até o próximo mês de setembro, né? Conto com a ajuda de vocês, gente. Obrigado por vocês terem assistido o vídeo até aqui, tá bom? Isso é muito importante, vocês estão me ajudando bastante, porque não existe canal sem vocês, né, gente? Os inscritos fiéis, que são aquelas pessoas que gostam de mim, que Deus possa abençoar cada um de vocês, tá, gente? Fique com Deus. Foi bem gratificante pra mim passar esse momento com vocês, tá bom? Que Deus possa abençoar a vida de vocês também, assim como Ele me abençoa, que Ele possa abençoar vocês também, que Deus possa operar um milagre na vida de vocês, tá bom? Eu vou deixar um versículo aqui com vocês de meditação, tá bom? Que diz assim, o Senhor meu pastor e nada me faltará, Salmo 23, primeiro. Isso é um versículo muito conhecido, mas também muito importante, né? Porque a gente tendo o Senhor, nada vai nos faltar, né? Ele vai nos suprir tudo aquilo que a gente precisa, tudo aquilo que precisa preencher dentro do nosso coração, dentro do nosso espírito, a nossa paz, né? Deus nos dá tudo isso quando estamos com Ele, nada vem nos faltar. Então, que vocês possam ter o Senhor com vocês também, para que nada venha faltar na vida de vocês, tá bom? Um grande beijo a cada um de vocês, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!